Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. É uma grande graça de Deus estar aqui na Canção Nova. Sou muito grato por essa grande oportunidade, que não é mérito meu, mas é fruto da bondade e da misericórdia do nosso Deus. Agradeço muito ao Monsenhor João Nunes Habib por essa grande inspiração que ele teve tantos anos atrás, né? E essa obra que tem crescido tanto, né? Eu me lembro que eu estive aqui há muitos anos atrás e o rincão era naquele lado, mais ou menos ali, um rincão simples, né? E agora a gente vê como a obra cresceu. Que Deus abençoe ao querido Monsenhor Jonas Habib. Agradeço a vocês também pela acolhida, pelo Ministério de Música, né? Por vocês que rezaram por mim. Olha, como é importante rezarem pelos sacerdotes, tá? O padre precisa muito de vocês. E olhem, foram as mulheres que foram as mais corajosas quando Jesus ressuscitou, não é verdade? Foram elas que tiveram presente lá, enquanto os homens, ó, deram no pé, ficaram lá um pouco escondidos, com medo, né? Então, quem foi aquela que acompanhou ali aqueles homens até Pentecostes? Quem foi? Maria, Nossa Senhora. Por isso, obrigado por você ter pedido a intercessão de Nossa Senhora, Nossa Mãe, porque ela que nos ajuda, ela que nos aponta para Jesus. Agradeço também a comunidade Jesus Menino, a pessoa do Tony, que para nós também é uma grande graça. E como é bom estarmos aqui, como é bom estarmos na Canção Nova, porque sempre é uma canção nova, né? Sempre é uma canção nova. E nós vamos assim meditar um pouquinho sobre as bem-aventuranças. A palavra bem-aventurado significa feliz. Podemos ver Jesus como o novo Moisés. No Antigo Testamento, Moisés subiu lá no Monte Sinai. Ele recebeu as tábuas da lei. Mas quando ele desceu, o povo cá embaixo já tinha pervertido. O povo já tinha ali feito para eles um bezerro de ouro. O povo não foi fiel, o povo não soube esperar. Mas Jesus fez o contrário. Antes de ele subir ao monte, o que ele fez? Primeiro ele estava lá para Nice, viu uma grande multidão, e ali ele chamou com ele alguns discípulos. O que é o discípulo? O discípulo é aquele que vai aprendendo com o mestre. Jesus formou um grupo para estar com ele. E a partir deste grupo, Jesus ir a todas as pessoas. Ele não começou com multidões. Pelo contrário, ele começou a partir de alguns para chegar a todos, né? E ali podemos dizer que no sermão da montanha, das bem-aventuranças, nós temos ali um programa de vida. Moisés recebeu as leis escritas em tábuas de pedras. E podemos dizer que Jesus agora ali, ele apresenta para aqueles discípulos, para que desceram depois a montanha e lá na planície pudessem continuar este programa de vida, essas bem-aventuranças que não foram escritas mais no externo, mas que foram escritas no coração. E a primeira bem-aventurança qual é? Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. O que é pobre de espírito? É aquele que depende totalmente de Deus, né? Como ouvimos hoje na parte da manhã, quando o Tony dizia, né? Quando Jesus mesmo ele faz uma oração: eu te louvo, ó Pai, e te agradeço, porque escondestes estas coisas aos sábios e entendidos e as revelastes aos pequeninos.
Então, os pobres de espírito é aquele que está totalmente dependente de Deus. Não é autossuficiente, não é arrogante, não é orgulhoso. Porque no coração do orgulhoso, meus queridos, Deus não tem como entrar. Porque Deus respeita a nossa liberdade. Deus não impõe, Deus propõe. Como nós vemos logo no início da história da salvação, Deus fez uma proposta ali para Adão e Eva, mas só que Deus não impôs, deixou que eles ficassem livres. E a tentação mexeu lá na cabeça deles e eles queriam ser iguais a Deus. Sereis como Deus. Não quis serem criaturas, mas colocaram-se no lugar de Deus, que, né, quer dizer, é a arrogância, é a soberba. Mas olhem, meus queridos, Deus não nos abandona, Deus não esquece de nós. Eu me lembro que um dia alguém me disse: olha, Deus esqueceu de mim. Não, é você que esqueceu de Deus. Deus não esquece de ninguém. E que nós, o que nós vemos ali? Deus vai à procura de Adão. Adão, onde tu estás? Porque Adão estava com vergonha. Vocês sabem que o Adão de ontem é o Adão de hoje, a Eva de ontem é a Eva de hoje, e nós, quando erramos, ficamos com vergonha e com medo de Deus. Mas só que Deus não tem vergonha de nós. Como disse o Papa Francisco, Deus não se cansa de perdoar. O amor de Deus por nós é como o amor de mãe. Mesmo que uma mãe esquecesse o seu filho, eu jamais te esquecerei. Eu não sei se você já fez a experiência. A mãe pode até desabafar falando ali do seu filho. Ela desabafa, ela chora, ela fala, e você fica no silêncio. Ai de você, se falar alguma coisa do filho dela, falar mal com ela, aí ela vai brigar. Deu para entender bem? Assim é o amor de Deus por nós, né? É um amor mais forte do que o amor de mãe. E vocês sabem que a mãe, realmente que é mãe, que se preparou para ser mãe, que ser mãe é vocação, ela ama os filhos. Ela tem um grande amor pelos filhos. Assim também é Deus para conosco. Então nós vemos agora Jesus como novo Moisés. E a bem-aventurança, para primeiro podemos dizer que é a base de todos. Nós somos dependentes de Deus, meus irmãos, para sermos independentes. Procure entender bem isso aí. É uma dependência para nos tornar depois independentes. Quem é dependente de Deus é livre do pecado que nos torna dependentes. Deu para entender bem? Quer dizer, é uma dependência que nos liberta. Por isso que Jesus diz: quem não for como criança não entra no reino de Deus. Por que ele compara a criança? Não porque a criança seja inocente. Claro que a criança é inocente. No meu tempo, é que eu sou lá de Minas Gerais, lá da roça, lá de uma chamada Senhora dos Remédios, a gente, eram crianças, talvez crianças feias, mas bonitas por dentro, não é verdade, né? E por que Jesus fala isso? Porque a criança é aquela que depende totalmente dos cuidados dos pais. Podemos dizer que ali, na vida da criança, os pais representam Deus. Então, ali a criança precisa de tudo, todos os cuidados, né? É do banho, é da alimentação, é de cuidar, de vacina, e assim por diante. E aquela criança que ali realmente tem os pais que cuidam, tem os pais que acompanham toda a sua fase de criança, vai ser depois um jovem, um adulto saudável. Assim também somos nós também. Nós, quando somos obedientes a Deus,
Mas só que essa obediência é a vida toda, meus queridos. É a vida toda, que a conversão, ela é diária. Nós nunca estamos prontos. Todos os dias é dia de conversão. Todos os dias é dia de renovação. Porque a primeira luta que eu tenho é comigo mesmo. Como diz São Paulo, eu vejo o bem, quero fazer o bem e acabo fazendo o mal que eu não quero. Essa luta com a gente, meus queridos. Pensam vocês que nós que estamos aqui, nós padres, a comunidade, todos nós que somos perfeitos? Não! Nós buscamos a perfeição. Nós estamos todos no mesmo barco. Quando eu celebro a missa, né? E eu celebro com muita alegria, porque para mim a missa é um encontro da família. Eu sempre digo para os paroquianos, eu celebro para vocês e celebro com vocês também. E para mim cada missa como se fosse a primeira e única. E digo para eles, olha, o ouvido mais próximo de mim é o meu, é o do pregador. Tá bom, meus queridos? Sabe o que eu digo isso? Desculpa eu dizer isso aqui. Me lembro que uma vez alguém disse, olha, eu não creio na pregação de fulano, porque ele não faz o que prega. Claro, o ideal é fazer o que prega, mas pior se pregasse o que ele faz. Deu para entender bem? Porque nós somos instrumentos de Deus. Seja qual for a pessoa que estiver aqui pregando, ela fala em nome de Deus. Para que a água possa chegar em nossa casa, independente se o cano é de ouro, é de metal, é de bronze, ou é um bambu, qualquer coisa assim. Mas o importante é a graça de Deus que nos toca usando instrumentos muitas vezes fracos. Não é verdade? Então Deus conta com a gente. Então, meus queridos, quando fala em nome de Deus, Nós estamos sendo instrumentos de Deus. As bem-aventuranças, elas fogem à lógica do mundo. Jesus mesmo diz, vocês estão no mundo, mas não são do mundo. As bem-aventuranças, elas fogem à lógica do mundo. Bem-aventurados os pobres em espírito. Bem-aventurados os misericordiosos, bem-aventurados os que promovem a paz, bem-aventurados os que têm sede e fome de justiça, bem-aventurados os que choram, felizes são aqueles quando forem injuriados, caluniados, perseguidos por causa do meu nome, do nome de Jesus. Alegrai-vos e exultai-vos, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Então, meus irmãos e minhas irmãs, ser cristão é fugir à lógica do mundo. Ser cristão é seguir a lógica de Deus, como o próprio Jesus mesmo disse, e lá o profeta do Antigo Testamento, os meus pensamentos não são como os vossos pensamentos, e os meus caminhos não são como os vossos caminhos. Então nós fazemos a diferença, que nós possamos sermos pobres em espírito, dependentes de Deus, misericordiosos, promotores da paz, ter fome e sede de justiça, não se conformar com a mentalidade mundana, buscar sempre fazer a vontade de Deus. E nós podemos dizer que esse dia que nós vivemos aqui é um dia em que nós celebramos as bem-aventuranças que foram concretizadas nos corações de tantas pessoas. E hoje, de modo especial, podemos dizer que essas bem-aventuranças foram concretizadas nos corações da comunidade Jesus Menino, no coração do Tony, que há 30 anos
atrás teve essa inspiração de cuidar daquelas crianças que não tinham ninguém para cuidar delas. Agora quero dizer uma coisa para vocês e aqueles que estão nos vendo e ouvindo por esse Brasil afora e para o mundo afora também. Aqui nós estamos diante de vocês, mas tem muita gente que estão nos vendo e ouvindo. Olhem, meus queridos, a comunidade Jesus Menino é uma família. A comunidade Jesus Menino não é um orfanato. Não é um lugar onde você vai levar as crianças para que você fique livres delas. Não, é bom entender isso. Ali é o último caso, mas todos os pais que têm filhos especiais têm essa missão de cuidar de cada um na sua casa, dos seus especiais. Eu me lembro que na paróquia eu trabalhava lá em Pebetá, na diocese de Petrópolis, uma senhora estava esperando uma criança e a criança, ela estava para nascer, não totalmente anencéfalo, mas faltando, né, um pouco do cérebro. E eu acompanhei essa mãe e batizei a criança no CTI. A criança viveu 4 anos. E olha o carinho, o amor daquela mãe, do pai para com aquela criança, que era totalmente dependente. E no dia que ela faleceu, eu fui lá no velório e o pároco disse uma frase que me marcou muito: Deus confia crianças especiais para pais especiais. E olha como Deus é bom, meus queridos. Nunca desesperar, meus queridos. E esse casal hoje, Denise e Anderson, depois de tratar com tanto carinho aquela menina, a Manu, que já foi para o céu, ela engravidou e hoje tem uma linda criança, uma linda menina. Olha que bonito, né? Ter certeza, né, que Deus nos acompanha. Passamos por provações, mas depois das provações, nós temos também as vitórias. A vida do cristão é a vida da cruz e da ressurreição. Também nós só queremos o Cristo glorificado, esquecemos do Cristo crucificado. A vida do cristão realmente não é fácil. Sempre eu digo que ser cristão, tem que pensar para ser cristão, sabe? Você, quando é batizado, os nossos pais assumem em nosso nome. Mas para ser cristão, como ouvimos um evangelho dessa semana, que nós precisamos calcular. Não sei que você vai ficar calculando, não, mas você tem que procurar realmente saber se você realmente é capaz de seguir Jesus, de ser discípulo de Jesus. Porque realmente ele é exigente. Eu sempre digo que Jesus não tinha medo de perder as multidões. Se vocês observarem, quando alguém estava disposto a segui-lo, ele parece que jogava um balde de água fria. Já observaram isso? Um dia alguém disse: Senhor, estou disposto a te seguir. Qual a resposta dele? Vem, porque é bom demais. Não. O que ele falou? As raposas têm as suas tocas, os pássaros têm os seus ninhos, mas o homem tem nem aonde reclinar a cabeça. Não é fácil. Vocês que são consagrados, nós padres, né? Nós que dedicamos mais ao reino de Deus, é fácil? Não é fácil, é difícil, mas vale a pena. Vale ou não vale? Vale a pena, porque o caminho do discípulo é o caminho da porta estreita. É o caminho que leva para a salvação. Às vezes, eu fico assim imaginando os seminaristas, né? Temos alguns seminaristas aqui. Eu digo para eles: olhe, ser padre não é só no altar, não, com as vestes bonitas, não. Ser padre é o dia a dia. E ser padre não está na ordem do fazer, está na ordem do ser. Assim é o cristão também. O cristão não é profissional. O cristão, a sua vida é uma identificação com Cristo. Vocês não são profissionais,
Se nós formos para o profissional do sagrado, minha gente, a gente vai se cansar, é verdade? Vai desanimar, não vai ter motivação. Nós não somos profissionais do sagrado e nem da igreja. Nós somos igreja, nós somos povo de Deus e nós somos motivados pelo amor de Deus dentro de nós. É o amor encarnado, sabe? Então as bem-aventuranças podemos dizer que é a identidade do cristão. A sua identidade, a minha identidade são as bem-aventuranças. Então que nós possamos pedir a Deus por todos nós. Eu gostaria agora que duas pessoas da comunidade Jesus Menino, né, que é a Nilma e o Luiz, viessem dar testemunho da missão deles, porque o testemunho nos motiva, né? Como por exemplo, eu faço 25 anos de padre, eu mais quatro irmãos da Diocese de Petrópolis, agora no dia 4 de dezembro, eles trabalham com muita alegria. Dificuldades temos, mas somos felizes por aquilo que nós somos. Somos felizes porque nós somos cristãos. E olhe, meus queridos, ser cristão faz a diferença. Eu não sei se vocês já observaram, talvez nós nem nos conhecemos assim fisicamente, mas você quando encontra alguém, uma pessoa, em outro lugar, uma cidade que é cristã, que é católica, parece que você já é irmão há muitos anos. Já observaram isso? Porque nós estamos no mesmo caminho, é a mesma família, é o mesmo batismo, é a mesma fé, é o mesmo amor e a mesma esperança. Por isso a igreja é uma grande família, uma família universal. Onde você vai e você encontra cristão, você ali encontrou um outro irmão. Eu sempre digo, é muito bom ser igreja, é muito bom ser católico, é bom ser Canção Nova. Porque nós temos irmãos de todas as idades. Aquele recém-nascido que agora está sendo batizado é nosso irmão. Aquele idoso, né, que está com 100 anos é nosso irmão. Então a família biológica pode até um dia acabar, mas a família igreja não acaba. Porque nós temos irmãos de todas as idades. E olha, meus queridos, uma coisa que me toca muito é quando eu vejo assim na paróquia, na família, igreja, quando estamos reunidos em todos os momentos. Podemos dizer que ser cristão, né, é como realmente um casamento, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Isso que é ser cristão, que nós temos amigos e amigos. Temos amigos que é só para comer, não é verdade? Ou para beber, não é verdade? Amigos também que só quando você está ali numa boa situação, mas o amigo cristão é o amigo de todas as horas, sejam horas alegres ou horas tristes, está ali com a gente para nos ajudar e nos motivar. Então vamos ouvir assim com muita alegria o testemunho desses nossos dois vocacionados, que é o Luiz e a Nilma. Boa tarde, gente. Me chamo Luiz e há um ano atrás eu estava numa situação complicada de saúde e eu liguei a Canção Nova e ouvi a Jesus Menino. E Deus tocou no meu coração. E o médico tinha me pedido porque eu fizesse exercício físico. Como vocês estão vendo, eu não fiz. Então, Deus tocava no meu coração. Vai fazer alguma coisa para mim, eu estou te querendo. E eu fui para Jesus Menino, fiquei 2 dias, voltei para casa. Mas Jesus Menino ficou no meu coração. Voltei para Jesus Menino, não me senti bem, voltei para casa. Fiquei 1 semana, voltei para Jesus Menino. E estou caminhando na Jesus Menino. Por quê? Eles me conquistaram, eles me curaram. Estou sendo curado através deles. Por quê? Eu não estou numa instituição, como o padre falou. Eu estou dentro de uma casa de família, realmente, na casa chamada Casa de Nazaré. Lá se reza antes do almoço, se reza ao jantar. Todos os dias nós rezamos e oramos
para que tenhamos força para cuidar dos nossos pequenos, como nós chamamos as nossas crianças. E eu faço um convite a você que tem mais de 21 anos, que está num mundo que não tem nada a oferecer para ninguém mais. Esse mundo, só por misericórdia de Deus, só está nos levando cada vez mais à destruição. Você que está hoje sem fazer nada, pensando no que fazer da vida, venha conhecer a Jesus Menino com a gente. Venha fazer parte da Jesus Menino. Eu tenho certeza que você vai ser bem acolhido, que você vai se sentir em casa, porque lá nós lavamos louça, nós guardamos roupa, nós damos banho, nós damos comida, nós servimos comida, nós comemos, nós bebemos, nós dormimos. Realmente estamos dentro de uma casa. Venha ser você, Jesus de Menino, você também. Obrigado. Amém. A paz de Cristo. Eu não ouvi. A paz de Cristo. A paz de Cristo. Amém. E esta paz de Cristo que nos levanta, que nos dá força, que nos anima a caminhar. Meu nome é Nilma. Eu participo, ou eu tive um encontro pessoal com Cristo através da renovação carismática, isto há mais de 30 anos. E foi nesse início que eu também conheci o Padre Jonas, naquelas fitas cassete de 15 minutos e que a gente colocava também nos grupos de oração. E aí fui crescendo. E na renovação carismática, Deus, como chamou Madalena a ir anunciar o Evangelho, a ir anunciar que ele estava vivo, Deus também me chamou a anunciar. Eu que não sabia de nada, achava que era a última das pessoas. No entanto, aquela frase que muitas pessoas dizem, que não é bíblica, mas é verdadeira, Deus não chama os capacitados, mas capacita os escolhidos. E eu fui me jogando cada vez mais e mais nesse movimento da Igreja Católica. Andando na favela, subindo as favelas, subindo morros, vigílias e cerco de Jericó, tudo que a renovação oferece. Mas eu sentia que ainda faltava alguma coisa para me preencher. Todo retiro que eu ia, Senhor, o que queres que eu faça? Até que um dia, um voluntário, amigo da comunidade Jesus Menino, foi lá no grupo e me falou desta comunidade, que era bem diferente, e falou qual era o carisma, e eu fiquei ansiosa para ir conhecer o carisma, para ir conhecer a comunidade. Chegando lá, eu me encantei com a história de cada um dos pequeninos. A gente chama pequeninos, como o próprio Jesus fala. Então, eu fiz o curso e fui morar com eles. Mas eu vou confessar uma coisa para vocês. No início, eu não gostava de estar lá. E falei com Jesus: Jesus, eu não estou gostando de estar aqui. Eu acho um pouco parado, só cuidar de criança. E eu tinha vida espiritual muito ativa. E Deus me falou algo que entrou como um punhal na minha vida. Deus disse assim: lá, eu entendi que era do Rio de Janeiro, lá eu te chamei para pregar a minha palavra. Aqui eu te chamei para viver a minha palavra. E eu olhei viver a palavra de Deus e comecei a pensar quantas vezes até eu preguei sem viver aquela palavra. E Deus me mostrou um pequenino especial que se flagelava. E eu continuei amando cada vez mais aquele pequenino, entregando a minha vida e vendo que realmente lá é viver o Evangelho. Quando Jesus diz em João 15: eis que vos dou um novo mandamento, amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. E Deus me dizia, e diz na palavra: ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua própria vida.
pelos irmãos, pelos amigos, da própria vida, como o próprio padre falou, nosso irmão amigo, é dar o nosso tempo. É dar o nosso tempo, é sair de dentro de nós mesmos, é renunciar à nossa vida, o nosso bem-estar, tudo que parece ser inútil para nós, e se jogar totalmente em Deus. Eu gosto tanto quando o padre Celestino disse uma vez, na sua simplicidade, que toca os corações, que ele disse assim: vocês já perceberam? É bom a gente acordar, por exemplo, eu, 5 horas da manhã, para servir a Deus através dos pequeninos. Nem sempre a gente está disposto. E ele celebra a missa lá às 7 horas da manhã. E ele falou: nem sempre eu estou disposto de vir, mas depois que eu venho, depois que eu faço a vontade de Deus, alegria inunda o coração. E é verdade, faça essa experiência. Quando você faz algo que é para fazer o bem ao outro, renuncia a si mesmo em favor do outro, você fica muito feliz, porque a própria palavra de Deus diz: há mais alegria no dar do que no receber. Então é isso, meu irmão, minha irmã, você também é convidado, como o próprio padre disse, não importa a idade. Eu vou dizer para vocês, eu estou na comunidade há 16 anos, para a glória de Deus. Amo aqueles pequeninos que Deus dá como filho, porque o carisma lá é ser mãe ou pai dos pequeninos. E é maravilhoso ver Jesus no pequeno. Quando Jesus diz: eu tive fome, você me deu de comer, eu estava nu, você me vestiu, eu estava enfermo, você foi me visitar. E a gente vai dizer: mas quando eu te vi nessa situação, quando você fez ao menor, ao mais pequeno das criaturas. E é isso que a gente fica feliz, de ver Jesus na pessoa do pequenino. E a gente está sempre feliz, e Deus transforma o cansaço, Deus transforma, dá os dons do Espírito Santo, que eu me aproprio que tem o dom da fortaleza. Eu digo para vocês, eu tenho 73 anos. Agora eu digo para vocês, eu não sinto que eu tenho esta idade, porque eu faço coisas que pessoa mais nova do que eu não faz. Mas por quê? Não é eu, mas Cristo em mim. É Ele que me levanta às 5 horas da manhã, que me faz dormir às 10 e que não fico parada um instante, mas me dá essa alegria de comunicar. Por isso você também é convidado a vir fazer parte dessa família. Não importa a tua idade, não importa o que você esteja fazendo, não importa o que você seja, Deus quer você do jeito que você está. E você vai ver com uma felicidade inunda o seu coração. Amém? Vamos aplaudir esses nossos irmãos vocacionados. E o que ela contou aqui para vocês, que as pessoas pensam, né, que o padre é um extraterrestre, é um super-homem, mas não, somos iguais a vocês. E um dia, né, que eu trabalho numa paróquia, Alto da Serra, Santo Antônio, em Teresópolis, lá é muito frio, né? E quando eu fui para a missa às 7 horas da manhã, eu disse para o pessoal, para dar um choque neles, né? Para eles verem que realmente o esforço, faz esforço também. Diz: vocês pensam que eu estou com vontade de estar aqui? Eles ficaram assustados. Olha, minha vontade é estar lá, né? Lá no quartinho, lá debaixo das cobertas, lá, mas eu não posso fazer a minha vontade. Quando eu faço a minha vontade, eu sinto uma grande tristeza depois. E quando eu faço a vontade de Deus, eu sinto uma grande alegria. Eu creio que para vocês estarem aqui, realmente teve que lutar, foi um esforço para cada um de vocês. E sabe o que aconteceu? Tinha uma senhora na missa, que ela disse que só ia à missa quando tinha vontade. Até o padre disse que às vezes não tem vontade, né, e tem que lutar contra a vontade. A partir daquele dia, ela nunca mais faltou à missa. Deu para entender bem? Porque nós fazemos a vontade de Deus. Porque quando nós fazemos a nossa vontade, olhamos para o nosso umbigo, minha gente, a gente sente depois um grande vazio. Vem você: ah, estou cansado, eu não vou à missa hoje.
pode ter certeza que à noite você vai ficar triste. E como tem aquela frase, né? Domingo sem missa, semana sem graça. Repita comigo. Domingo sem missa, e a graça aqui é a graça de Deus, né? Então vale a pena. E agora eu quero testemunhar para vocês a minha alegria de poder ser diretor espiritual da comunidade Jesus Menino. Olhe, muitas vezes eu neguei, muitas vezes, porque está uma paróquia distante e realmente é exigente, não é fácil, né? Mas digo para vocês, para mim está sendo um momento de conversão para a minha vida. Eu digo para vocês que estes meninos nos evangelizam. Esses meninos, eles nos alegram. Às vezes a comunidade pede para celebrar a missa às 7 horas da manhã, que é mais tranquilo, não é verdade? Ou celebrar à noite, e olha, eu prefiro celebrar a missa lá às 3 horas da tarde, que é a hora da muvuca mesmo. É a hora que eles estão ali agitados, estão todos sentados ali na sala, na capela, e a gente quando chega, você vê o sorriso, a alegria deles, né? Aí tem um lá que diz, é o padre, é a missa, eu disse, isso me alegra, eu procuro interagir com eles também, então é uma missa um pouco agitada, não é verdade? Mas eu creio também que com Jesus não foi diferente, meus queridos. Eu creio que Jesus me contava no meio dos discípulos lá, não era fácil não, né? Ele ia para lá, ia para cá, e assim por diante, então vale a pena. Eu queria que alguns viessem aqui, né, para vocês verem como realmente é gostoso o abraço deles, o sorriso deles, como eles testemunham Jesus para nós. Então vem aqui alguns meninos, né, vocês aqui, e vocês vão assim, quem não teve na parte da manhã a oportunidade de vê-los, né, agora vamos vê-los aqui, olhe como é bom e como realmente é gostoso o sorriso deles. Esse aqui é meu coroinha lá, né, está sempre me ajudando. Bom dia! Boa tarde! Boa tarde, desculpa! Esse aqui já disse um bom dia ou boa tarde? É o meio dele se comunicar com a gente, né? Tá ótimo! Então, olha que são pessoas que nos ajudam, né, que nos evangelizam. E o abraço deles, pode dizer que é o abraço de Deus. Hoje mesmo, o Tony falava, né, que alguém disse, mas por que dar comunhão para alguns deles, que talvez nem sabe quem é Jesus, né, nem sabe quem é a Eucaristia, mas Jesus sabe quem são eles. Vocês conhecem a história? Eu gosto muito de historinhas também, né, porque realmente a palestra, essa hora assim, realmente não é fácil. Não é verdade? Há poucos dias eu disse numa comunidade, assim como tem a depressão pós-parto, também tem a depressão pós-prato. Deu para entender bem? Depois do almoço, depois do prato, realmente não é fácil a gente participar de uma palestra, né? Mas vou contar para vocês uma historinha. A historinha é o seguinte, depois você fala, tá, meu querido? Deixa eu falar agora para eles aqui. Conta-se, porque Deus age é na simplicidade. Deus resiste o soberbo e dá graça aos... Repita comigo. Deus resiste o soberbo e dá graça aos humildes. Então, conta-se que uma vez o pato se achava o tal. Então, ele chamou um pássaro, ele chamou um peixe... e chamou um coelho, e disse para eles, se por acaso um dia, vier um bicho para devorar vocês, para destruir vocês, o que vocês fazem? Aí o pássaro disse, eu sei voar, eu vou voar e vou desaparecer lá no meio das nuvens. E o coelho? E você, coelho? Pois eu sei correr, eu vou correr e vou desaparecer. E você, peixe? Eu sei nadar, eu vou mergulhar e vou me esconder lá no fundo do rio.
E o Paco diz, pois eu sei mais do que vocês. Eu sei voar, eu sei correr e eu sei mergulhar. E nisso o bicho veio. O pássaro voou, o coelho correu, o peixe mergulhou e o pato ficou indeciso. Não sabia se voava, não sabia se corria, não sabia se mergulhava. O bicho veio e comeu o pato. Deu para entender bem? Que às vezes a gente pensa que sabe fazer tantas coisas e realmente não faz aquelas coisas necessárias e mais humildes. Tá bom? O mais agradeço a vocês, né, pela escuta, aqueles que nos viram e ouviram também, porque nós conseguimos chegar, né, pela televisão, pelas redes sociais, em muitos corações. Que Deus nos abençoe e pode ter certeza que cada criança para nós aqui é uma bênção de Deus. Essas crianças nos evangelizam, né? Então, mais uma vez, eu peço a vocês uma salva de palmas para a Canção Nova que nos acolhe, pelo Monsenhor Jonas Abib, por todos os consagrados, Ministério de Música, para a produção. E agora o Tony vai dar uma palavra sobre o grande evento que marca os 30 anos da comunidade Jesus Menino. Muito obrigado a todos vocês. Então, de manhã, nós havíamos falado sobre um pouco sobre o nosso trabalho com de adoção às crianças que são vitimadas de aborto e foram abandonadas. Nós podemos dizer que dos 42 filhos que nós temos, mais os outros 14 que já são falecidos, podemos dizer que 30 foram crianças abortadas por abortos que não foram sucedidos, mas que deixaram sequelas e depois deixou abandono. Mas aconteceu que Deus suscitou na igreja Maria e José, no atual momento da história, que é a comunidade Jesus Menino. Então, esse projeto que já anda pelo mundo, vai precisar continuar andando. E como nós vivemos de providência, eu nunca quis. Eu hoje me encontrei com o Monsenhor Jonas de manhã, como eu já disse para vocês, ele me chamou para ir na casa dele, e eu falei para o Monsenhor que nós nunca dependemos de ninguém, somente de Deus, de governo nenhum, de prefeitura nenhuma, de governos nenhum, sempre dependemos de Deus, e Deus nunca deixou nesses 30 anos faltar nada, pela fidelidade que a gente está tentando viver todo dia. Então esse evento que vai acontecer agora, é um evento porque nós queremos inaugurar em março a primeira casa de gestante da Diocese de Petrópolis. Nós estamos em conversa com a deputada Cris Tonietto de Brasília, mais uma equipe toda que está nos apoiando para isso acontecer. É desejo que essa casa aconteça, porque a falácia que existe é que nós adotamos as crianças, mas e as mães das crianças? Nós queremos a mãe e queremos a criança. Queremos que ela não mate os seus filhos, mas precisa delas serem acompanhadas. Então já está bem adiantado o processo, nós já temos a casa, e em março nós iremos inaugurar a Casa Moisés. Moisés por quê? Há 15 anos atrás, chegou até a mim um pedido para que eu fosse visitar uma menina especial que estava jogada, foi achada no lixo essa garota, e eles levaram ela para o hospital. Alguém leva o Marco Aurélio, por favor? É bom, mas distrai. Ele adora um palco, já perceberam, né? Então, e eu fui visitar essa menina que foi achada no lixo. Imagina uma mãe grávida no lixo. E a Provida, Doris Hipólito, a maior Provida do Brasil, Doris Hipólito, está lá em Nova Iguaçu, na casa São Frei Galvão. A Doris é um exemplo, vai ser santa essa mulher. E a Doris me chamou e disse, Tônio, vamos visitar uma jovem de nome Alessandra,
eu chamo de Alessandra. Eu fui com a Doris para visitar, grávida de 9 meses, achada no lixo, jogada no lixo. Alguém espancou, alguém bateu nessa menina, alguém fez tanta coisa com essa menina, parou na mão da Doris, a Doris internou, depois me chamou para mim adotar o bebê. E eu botei o nome de Moisés no bebê. Bebê com hidrocefalia, paralisia cerebral, cego, surdo, mudo. Imagina tudo que era deficiência. Também uma criança que poderia ter o vírus HIV. E eu, quando cheguei no hospital, o médico disse, ó, não pode chegar perto dela. Homem não está conseguindo chegar perto dela. O trauma que ela viveu. Eu falei, doutor, mas eu vou me aproximar dela e quero conversar com ela. Entrei no quarto, abracei a Alessandra, fiz um carinho na barriga dela, falei com ela que ela ia ter um bebê e que nós estávamos ajudando ela com aquele bebê. E a Alessandra ficou muito feliz daquele nosso encontro, mas naquela noite ela perdeu o bebê. As razões que o bebê morreu, eu não posso falar aqui, mas o bebê morreu. O bebê nasceu naquela madrugada, foi para a incubadora, muito grave. A Nilma, que está aqui, que é mãe do Adria, que é a grande colaboradora da maternidade Jesus Menino, a Nilma que está aqui, foi lá. Nilma batizou o bebê na incubadora junto com a Genesi. E eu fui para Brasília, que eu ia ter uma reunião em Brasília na CNBB com o Dom Dimas Lara Barbosa, que era atual secretário da CNBB. E quando eu cheguei no aeroporto, a Nilma me ligou e disse, o bebê morreu. Ninguém sabe como, mas o bebê morreu. Moisés morreu. Morreu Moisés porque é o menino que veio das águas. O médico diz, ele está envolvido de muita água. Pode ser que ele não sobreviva por isso. Então eu chamei de Moisés. O Moisés morreu. E eu estava entrando na CNBB, encontrei a doutora Lenise, que mora em Brasília, doutora Elizabeth Kipman, que é ligada à bioética do Brasil pela CNBB, e várias médicas. Doutora Elizabeth falou para mim assim, Tônio, está na hora de você pensar numa casa de bebê no Brasil, de uma casa de gestante, está na hora de você pensar nisso. Falei, doutora, não precisa falar. O Espírito Santo já mandou, nós vamos criar essa casa. E ela disse, nossa, como o Espírito Santo trabalha rápido. A primeira casa já tem 10 anos, que é a casa que o Adria mora, que a Nilma coordena, que já tem 9 bebês. A casa dos bebês, que não chama Moisés, chama a casa Giana Beretta Mola. Agora, em março, nós vamos fundar a casa Moisés. Casa, porque nós atendemos as meninas grávidas em risco. Essa gravidez, ninguém quer chegar perto. Esse tipo de pessoa, ninguém quer chegar perto. Sabe por causa de quê? Elas estão drogadas, elas são viciadas, elas estão na rua, ninguém quer rezar com elas, ninguém quer acolher elas. Tem que acolher elas, tem que dar dignidade para elas terem um parto feliz, até que elas sejam e tenham o parto. Então essa casa será para isso que nós estamos pensando, em homenagem à Alessandra, que hoje está num hospital psiquiátrico, em homenagem ao Moisés e a tantos Moisés que nós de Canção Nova não temos consciência que está nascendo agora e está sendo jogado no lixo. Igreja, Ministério de Música, escuta isso. Igreja tem que ser igreja em saída. Igreja que fica no templo rezando e louvando, não é. Quem falou isso é o Papa, né? Eu não, tá? Ou é, gente, sai para fora e evangeliza, e vai aquele que sofre, acolhe aquele que sofre, dorme com aquele que sofre, se suja com essa ovelha, suja, se suja. O Papa disse, pastor que não tem cheiro de ovelha não é pastor. Eu não sou pastor ainda, mas eu estou pedindo a vocês que vocês nos ajudem. Então essa casa, ela será praticamente para isso. Até agora 20 leitos, 20 quartos para essas meninas. Receberemos da CNBB uma ajuda bem grande para a mobília da casa. O próprio organismo da Defesa da Mulher em Brasília, a doutora Lília Nunes, com toda a sua equipe, está apoiando o projeto. E vamos criar. Para isso, vai acontecer esse evento dia 15 de março de 2020, no Parque de Exposição de Itaipava.
Resende, Araruama, Volta Redonda, Nova Iguaçu, Caxias, Nova Friburgo, Teresópolis, as cidades que estão por perto de Petrópolis vão ao centro de Itaipava, no parque, para esse evento que vai comemorar 30 anos de missão. Então terá o Marcos Mion, que é do Paraguai, o Dunga, da Canção Nova, o Tony Kleber e o Gabriel, que são dois, três cantores sertanejos que se dispuseram a estar junto, o Astromar, que vai apresentar o evento, Anjo de Resgate, Rosa de Saron, a Elba Ramalho, a Gislene Cantini, o Diego Nunes, a Juliana Lima, o Ítalo Vilar, o Tiago Brado, Expresso HG. É um evento para balançar a cidade. O bispo pede que se inscreva bem grande no Centro de Agropecuária, Dom Gregório pediu. Aqui se enxerga os invisíveis, que não são olhados, que a festa é deles de 30 anos, deles. Não se cobra nada, não se cobra nada. É um quilo de alimento não perecível para as entidades filiadas à nossa Mitra e à nossa Jesus Menino. Será um grande dia, convidado, muitos bispos convidados, o próprio Núncio Apostólico foi convidado a participar como representante do Papa Francisco. As entidades Jesus Menino de todo o mundo estarão presentes fora as cidades. Está para confirmar, como eu falei, o padre Reginaldo Manzotti, o padre Marcelo Rossi e o Frei Gilson. Não está confirmado. Então não diga que eles estarão. Nós o convidamos, não recebemos resposta. Mas se vocês botarem os joelhos no chão, quem sabe? Porque eu pedi a esses três últimos aqui que eles não faltassem esse sim a nós. Porque com a música, com a evangelização deles, nós queremos colocar 30 mil, 40 mil pessoas naquele centro de agropecuária e festejar a vida. Imagina que vocês, Canção Nova, estarão lá o dia todo. Já tivemos reuniões com a Cris, já tivemos com o Marcelo Coelho, já temos toda uma estrutura do jornalismo conversando para que o evento seja transmitido para o Brasil e para o mundo todo, via internet, televisão, rádio. Será um grande momento. Nós precisamos como igreja. Nós precisamos. Então eu peço a vocês que nos ajudem. Ajudem a divulgar. Ajudem a crescer nessa dimensão de céu. Eu acho que o dia de hoje transcorreu nesse dia, né, Padre Celestino? Com a sua simplicidade, transcorreu nessa simplicidade das bem-aventuranças. Aqui não se falou nada hoje que está na teologia da palavra de Deus. Aqui hoje se mostrou a palavra de Deus encarnada. E hoje, se nós nunca tivemos uma oportunidade de tocar naquilo que Deus está fazendo hoje no mundo, hoje nós vimos. Deus é muito simples. Quem está contando a história de Deus errado aí, é esse povo que não tem o que fazer. Porque Deus é muito simples. Deus é tocável, você pode tocar em Deus. É o que a comunidade nesses 30 anos estão fazendo. Então eu queria pedir a vocês a oração para o evento dia 15 de março, pedir à TV Canção Nova, pedir a todos que estão aqui do Brasil e do mundo que estão nos assistindo, que venham. A Nilma também colocou uma coisa importante, que é a campanha vocacional. A Jesus Menino está em muitos lugares do Brasil e do mundo, mas necessita de missionários, mas homens e mulheres que queiram ser pai e ser mãe, homens e mulheres que não tenham medo da vida. Nós não somos espetáculo para a sociedade. Nunca estaremos em lugar nenhum, a não ser no banheiro dando banho, lavando louça na cozinha, ou no CTI, ou no próprio cemitério sepultando alguém. Essa é a nossa vocação. Não é nada fora disso. Por isso somos tão poucos. Por isso somos tão poucos. Mas tudo isso vai acontecer segundo a nossa oração. Então, para que possa nascer novos homens, novas mulheres que queiram abraçar essa missão. Certamente. O Adria, cadê o Adria? Certamente, quando a gente olha o Adria, traz o Adria aqui rapidinho, Flávia, para nós encerrar com o Adria aqui. Todo mundo quer pegar o Adria no colo. Todo mundo. Quando eu disse com ele daqui, todo mundo queria pegar. É um tesouro, não é? É um príncipe. Esse é o Jesus Menino, 30 anos. É Jesus Menino mesmo, branquinho, magrinho, pele gostosa. Nossa Senhora que mandou ele para nós. Ela emprestou. Todo mundo quer pegar ele no colo, sabe por causa de quê? Porque quem pega a gente no colo é ele,
esses homens e essas mulheres aqui e aí, está tudo precisando de colo. Colo de quem? Colo de Deus. Está precisando ser acariciado, amado. Está precisando encontrar essa simplicidade. Não é, Padre Celestino? Essa é a igreja Jesus Menino, o princípio e o fim. Aqui tudo se acontece. Obrigado, rezem conosco, peguem muitos adres no coração, no colo, para sentir o verdadeiro amor de um Jesus Menino. Obrigado, ministério. Obrigado pelo amor de vocês. Amém. Antônio, Tônio, né, como carinhosamente o povo te chama, não existe coincidência, viu, meu irmão? Existe providência. Não era eu que estaria aqui hoje, né? Quem estaria na animação seria o Emanuel, que aconteceu um imprevisto, ele está vindo. A Paty também, né, Paty? Não era a nossa escala de hoje, mas foi providência de Deus. A nossa história de vida, minha, da minha família, eu fui mãe, Antônio, aos 14 anos. Me emociona ao falar, eu quase passei pelo aborto. Foi a oração da minha mãe que me sustentou e me sustenta. Essa mãe que hoje está na cama, me assistindo com certeza. E eu quero dizer para você, se eu estou aqui hoje, sou mãe de 6 filhos, é porque alguém amou a Jesus. E esse amor conquistou. E esse amor fez renascer, amém? Vamos aplaudir a obra mais uma vez, Jesus Menino. Deus abençoe. Fique em pé e cante isso que o Padre Jonas nos ensinou. Há amor em mim, há amor em ti, há amor em nós. Eu digo que sim, diga que sim a esse amor. Amor em mim, amor em ti, amor em ti, amor em nós, amor em nós. Eu digo que sim. Eu digo que sim. Mais uma vez, amor em mim. Amor em mim. Em ti. Amor em ti. Amor em nós. Eu digo que sim. Eu digo que sim. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.